Voltamos com o Falando Sério e hoje falando de matemática. Estou muito à vontade aqui, porque afinal de contas foram muitos anos lidando com essa matemática na minha vida. Recebendo aqui o Hendrick de Oliveira Santana, três medalhas no total, uma de bronze e duas de ouro na OBMEP, Olimpíada Brasileira de Matemática da Escola Pública. No primeiro bloco tivemos a professora de matemática dele, Eliana Batista, e agora a diretora da Escola Municipal Professor Galvão, Regina Aguiar. Regina, seja bem-vinda aqui. Eu acredito que você está aqui com muito orgulho, né? Porque afinal de contas você tem um tricampeão, né, da Olimpíada de Matemática. Exatamente. Boa noite, Osalvo. É um prazer imenso estar aqui. E é muito bom, sim, falar de um aluno da estirpe do Hendrick. A gente fica muito feliz. Eu tenho orgulho de todos os meus alunos lá da escola. Mas eu sempre brinco com ele, que ele é meu orgulho maior, meu tricampeão. Bom, além das medalhas que estão aqui, tem algumas condecorações que você recebeu aqui. Eu gostaria que você nominasse pra gente aqui, Hendrick. Essa daqui é que uma eu recebi, placa. É a placa lá que eu recebi lá da 2013 lá na Câmara Municipal. Câmara Municipal. Essa daqui foi, eu recebi lá no gabinete do prefeito, lá no Márcio Reinaldo, foi quarta-feira passada. E a outra eu recebi numa reunião de diretores que teve lá na Secretaria Municipal de Educação. E aqui alguns diplomas, eu gostaria que você falasse sobre eles, esses diplomas que você recebeu aí. Tem os dois diplomas que eu recebi do município de Sete Lagoas, de diploma ao mérito de Sete Lagoas. As duas medalhas, referência às duas medalhas de ouro, né? Sim. Ah, o certificado de... do certificado de premiação da medalha de ouro, o certificado de premiação da medalha de bronze, que foi em 2013. Isso do IMPA. Sim, o certificado do IMPA. O certificado do curso que eu faço lá no FMG. Eu faço um curso lá no FMG. Você ganhou esse curso por ter ganho a medalha? Por ter ganhado a medalha. Esse curso são destinados a quem ganha premiações na... Alunos da sua faixa, seu nível de aprendizagem. Sim, na UBMEC, ganha a medalha na UBMEC. E desse aqui, com licença, é bom ressaltar que é do PIC, do Programa de Iniciação Científica, que é desenvolvido lá da UFMG, do qual ele já faz parte. E esse aqui é o que eu ganhei lá na Câmara Municipal de Sete Lagoas. Um diploma. Junto com a placa. Para um aluno da sua idade, você já tem muitas honrarias aí, né? Muita coisa para mostrar para os seus netos, né? E vão vir muitos outros, né? Tanto medalhas quanto diplomas. Sim. Não é isso? É, como foi falado aqui, falta receber uma medalha de ouro, a de 2015. Sim. Já tem data? Não, ainda não está previsto, mas será ano que vem. Lá no... Todas as antigas foram no Rio de Janeiro, todas as premiações nacionais. É, a sede do IMPA é o Rio. É, então provavelmente será no Rio de Janeiro ano que vem também. Pois é, isso é muito bom. Deixa eu te perguntar uma coisa. No ensino, no estudo da matemática, tem sempre aquele dilema entre aprender ou decorar, memorizar, decorar fórmula, decorar tal, decorar teorema, hipótese, tese, demonstração. Como que é isso para você? Eu acho que não devemos decorar, não. A matemática não funciona com decorar. Você tem que realmente aprender ela, saber gostar da matemática, porque assim você vai entendendo, vamos dizer, entender com a matemática. Porque a matemática pode ser divertida. Muitos não aproveitam isso, não vê que a matemática é divertida a um certo ponto. E que ela não é a base de decorar. Você tem que aprender mesmo ela para saber fazer a melhor calcular, entender, né? Sim. Ô, Regina, e o dia a dia da escola? Todo mundo sabe que não é fácil você dirigir uma escola municipal com todas as deficiências que a escola pública tem hoje no Brasil. Existe hoje alguma coisa que seja mais difícil dentro de uma escola pública? Vamos falar de pública de um modo geral. Sim. É estimular os alunos a gostarem de estudar. Os meninos têm um discurso lá com a gente muito frequente que eles amam ir para a escola.
porque eles não gostam de estudar. Ah, mas então, isso eu já percebi há muitos anos. Exatamente. Eles adoram a escola, o ambiente escolar. Só que hoje, Rosário, mas antigamente os meninos gostavam de ir para a escola e gostavam de estudar. Hoje não, eles gostam só de ir para a escola. Então, incentivar o aluno hoje a buscar, a ir atrás, a realmente aprender, eu acho que é a dificuldade bem grande que os profissionais da educação vêm enfrentando. Existe também, e eu sempre debati muito isso quando eu estava no ambiente escolar, é que o aluno hoje não tem mais motivação para estudar, porque ele sabe que vai ser aprovado no fim do ano. Ou se não, é muito mais fácil ser aprovado hoje do que era, por exemplo, para o pai dele. Certo. Como que vocês lidam com isso? A gente procura fazer um trabalho de conscientização. Nós ainda reprovamos do sexto ao nono ano. O sistema educacional municipal nos impede de fazer isso do primeiro ao quinto ano, que são as séries iniciais do ensino fundamental. Mas do sexto ao nono ainda há alguma reprovação. Nós tentamos fazer isso incentivando, conversando com as famílias, conscientizando de que o estudo é importante. Né, ele faz falta, hoje quem tem um nível de informação melhor, maior, está à frente. Então a gente tenta conscientizar a família nesse sentido. E a participação da família lá na sua escola? Do primeiro ao quinto ano ela é bem intensa, ela é uma frequência que eu posso dizer 98%. Do sexto ao nono ano ela cai muito, ela cai em torno de 50% ou menos. Mas a gente busca essas famílias diariamente, a gente liga, a gente manda bilhete, a gente tenta trazê-los, mesmo em momentos que possam ser mais fáceis para a família. Geralmente, no dia que marca a reunião, a frequência é bem pequena. Por exemplo, se você me permite dizer, a educação municipal tem um dia D, que é fantástico, na rede. Este ano, nós tivemos na escola uma frequência de 9,6% dos pais. E nós conseguimos levar um escritor, que é filho aqui da terra, para dar uma palestra. Levamos um religioso, que deu uma palestra fantástica. A guarda municipal esteve lá e a frequência de pais não chegou a 10%. Então, isso me frustra, né, como profissional da educação, como gestora da escola, como mãe, como professora, como pedagoga. Mas isso eu também percebo isso quando eu sou 5 anos já de fora do ambiente, mas eu sempre percebi isso. E a gente percebe uma relação muito clara entre participação da família e nível de rendimento do aluno. Há uma ligação direta aí, né? Quanto mais a família participa, melhor é o rendimento do aluno, sim, não é isso? Sim. Isso demonstra claramente a importância da família. E outra coisa que eu acho também um erro do sistema de ensino de um modo geral é as pessoas acharem que função da escola é educar, que a função do professor não é educar. Não é. Não é. Pode até, em caráter suplementar, ajudar a educar. A função da escola é ensinar. E a família transferiu essa tarefa de educar para a escola. E aí? Pois é, nós tivemos um coordenador, um consultor, na verdade, aqui em Sete Lagoas, ele falava isso de maneira bem interessante. Ele dizia assim, você vai ao supermercado comprar carne. Você pode até voltar de lá com um pacote de pipoca, com uma latinha de milho, que alguns, ao supermercado não, ao açougue. É que alguns açougues oferecem a mercearia, mas o açougue é um lugar que vende carne, é o que você está dizendo da escola. Esse peso de educar uma criança que vem de casa totalmente sem limite, ela deixa o trabalho do professor bem abaixo do que ele deveria ser, bem abaixo da meta. Então, quando os meninos vêm educados, vêm com disciplina, vêm com limites, vêm uma noção clara de hierarquia. Para aprender com noção de hierarquia, a gente faz um trabalho brilhante. Eu posso dizer isso pela escola onde eu trabalho, porque a minha equipe é fantástica. Hoje veio a professora de matemática da série atual do Endre, que é a Eliane Valgas, mas ele passou pela Rosimeire Melo, que deu grande incentivo, trabalhou muito bem com ele, depois com a Luísa Ribeiro, que trabalhou muito bem. Isso sem conseguir citar aqui para vocês as professoras do primeiro ao quinto ano, que ele está lá desde tenridade, né, desde pequenininho, desde a creche, e também as pedagogas, que dão um incentivo bem bacana para ele, a Vera e Isabel.
a participação da sua família no seu processo de aprendizagem, como é? Muito boa. Minha família acompanha sempre de perto meu acompanhamento, tanto meu quanto do meu irmão também. Comparece às reuniões? Comparece, acompanha bastante minha educação lá na escola. Ligam sempre para saber, tanto do Henrique quanto do irmão. Você acha que isso teve um peso importante na sua formação? Sim, porque a família, quando está comparecendo mais no ensinamento da criança, ela vê a dificuldade dela, pode ajuda a criança também, incentiva a criança a aprender do jeito lá. Que ensinar o aprendizado é muito importante, né, para o futuro. E a família, ela ajuda bastante. E isso tinha que ser um importante fator para formar uma criança bem educada. Ô Regina, a educação, talvez não tão abertamente, mas, digamos, subliminarmente, é considerada uma profissão feminina. Porque, afinal de contas, se você olhar os quadros das escolas, são muito mais mulheres atuando que homens. Tanto que as pessoas já se acostumaram a falar professora, falar diretora, e quando aparece um diretor, opa, né? E aí, claro, tudo bem, eu não estou aqui dizendo que isso é bom ou ruim, não. O importante é a capacidade de cada um ir no exercício. Mas quero transferir isso para a questão da família, porque veja bem, quando se fala em reunião de pais de alunos, pais é o genérico para pai e mãe. Então, pode comparecer a mãe ou o pai ou ambos. O ideal seria que ambos comparecessem. Mas, na grande maioria das vezes, é a mãe que comparece. E aí, parece até não ter nada a ver com o assunto aqui. Mas, infelizmente, vivemos uma sociedade machista em que o trabalho da mulher ainda, infelizmente, tem mudado, mas ainda, infelizmente, é considerado tá inferior ao trabalho do homem. Então, por exemplo, se o filho pequeno tem que ir ao médico, se pai e mãe trabalham, quem vai faltar ao trabalho para levar o filho ao médico? É o pai ou a mãe? Geralmente a mãe. Para ir na reunião da escola, quem tem que se sacrificar para ir na reunião? É o pai ou a mãe? Geralmente a mãe. Pois é, e aí? Como fica isso? Você sente que isso pode provocar qual é o impacto disso no processo de aprendizagem? Bom, eu acho que as mulheres, né, por natureza, são mais maternais, são mais... essa feminilidade que a gente traz, eu acho que de mais carinho, de mais afeto, eu acho que faz com que a gente acompanhe mais e melhor. Eu tenho alguns pais bem bacanas que acompanham, que ligam, que vão à escola. O pai do Hendrick mesmo é um bom exemplo disso. Quando ele foi para o Rio, era a primeira vez que ele saiu do estado sozinho de avião, então ele ficou bastante ansioso. E eu troquei mais ideias com o pai do que com a mãe dele. Ele lá, a gente, pelo WhatsApp, pelo Facebook, tentando acompanhar, porque eu não tive condições de ir no ano passado. Nem eu, nem a secretária da Educação não fomos. Ano que vem a gente já prometeu para ele que vai buscar. Mas eu acredito que o impacto, Rosalvo, seja isso, né? A situação seja essa. Por a gente ser mais feminina, a gente se atém mais a esses detalhes. Mas eu já vejo muitos homens voltados para esse lado. Lá na escola a gente tem. E muitas mulheres também, com sua capacidade de conscientização, às vezes promovem isso no homem. A mãe, quando engravida, a mulher, quando engravida, ela já ama aquele neném que ela nem viu o rosto, não é assim? Geralmente o pai da criança, né, o marido, ele só vai amar depois que ele vê ou quando começa a fazer as gracinhas. Então, a diferença entre homem e mulher, ela é grande. Né, quem dera que a gente fosse resolver isso numa entrevista, Claro, mas já há uma evolução, né? Acredito que sim. Eu acho que tem muitos pais já que estão conscientizando para isso, que eles são importantes na formação do caráter dos filhos, na sua formação escolar. Né, na minha casa mesmo, quem vai à reunião pequena que nós temos lá é o pai e a mãe. E a avó e a madrinha, que sou eu, onde eu tenho vindo também. No médico é a mesma coisa, eu acho que eles ficam irritados. Nós veio a comitiva inteira. São quatro adultos, né, ajudando a formação de uma criança. Então, eu acredito que para ela seja importante também. E também a questão da criança, a referência. Ela precisa, no processo de crescimento e de educação da criança, ela precisa da referência feminina, da referência masculina,
e também o conjunto. Isso precisa ficar muito claro na vida da criança, né? Nesse olhar da criança para o mundo. E eu acho que quanto mais diversidade ela conseguir conviver, eu acho que pode ser melhor para a formação dela, para o crescimento dela. Eu acredito nisso. Sem dúvida. Mas vamos voltar aqui para... E aí, você escutando esses papos, como é que é lá na sua casa? Como que são as coisas lá? Tipo assim, costumo dizer o seguinte, um casal, um é o do sim, o outro é do não. É tipo assim, oh, eu posso, se sua mãe deixar, pode. Como que é lá na sua casa? Não, lá em casa é bem unido, lá tem, todos se entendem muito. Lá em casa moram eu, meu pai, meu irmão, minha mãe e minhas duas avós. E lá... São... Interessante, as duas avós moram com você? Sim, as duas avós. Gente, eu não tive avó, que falta que isso fez na minha formação. Você tem duas dentro de casa, que maravilha. E lá é muito... lá se entende bastante, tanto meu pai e minha mãe, todos acompanham eu lá na escola, eu e meu irmão. E se entendem bastante, sim. E as duas avós dão pitaco na educação dos netos? Um pouco. E como que é isso? Dá para administrar bem? Dá. Você é até um incentivo maior para você, para você conseguir essas conquistas, se tornar um bom aluno. Quer dizer, você cresceu convivendo naturalmente com as avós. Sim. E como que foi isso para você? Foi bom para sua formação? Foi. Elas... Elas ajudam, é um complemento de ajuda para nós, que nos ajuda bastante, tanto assim na escola mesmo, quando ela ficou sabendo que eu ganhei a medalha de ouro, ela ficou muito feliz, sim, porque... Chorou? Hã? Ela chorou? Um pouquinho, porque elas também ajudam na minha educação também. Uhum. Qual do divó é mais gostoso? Um pouquinho. Eu já estou vivendo a experiência de ser avô, né? Eu, de vez em quando, eu falo isso aqui, eu acho que uma das coisas boas de ser avô é o seguinte, você não precisa educar, você pode até estragar. Entrega para o pai e para a mãe para consertar. Você ainda não está vivendo essa experiência, né, Regina? Mas você vai chegar lá, né? Vamos ver se dá tempo. Certamente que sim. Mas, como eu já falei aqui, eu não tive avós, nenhuma. As minhas avós não foram avós. Né? Quer dizer, meu pai e minha mãe perderam mães muito novas ainda. Conheci meus dois avós, não convivi muito. Então, faltou isso no meu processo de formação como pessoa. Não tive avó e não convivi muito com os meus dois avós. Então, por isso, talvez por isso, eu procuro ser um avô muito presente na vida dos meus netos. E às vezes eu atrapalho um pouco. Eu sei disso, mas eu não tenho a menor culpa em relação a isso. Suas avós mais atrapalham ou mais ajudam? Mais ajudam. Pode falar a verdade? Pode, elas não estão vendo. Elas já estão dormindo. Elas ajudam bastante, sim. Ajudam na educação, a formar nós lá em casa. Ajuda minha mãe nas tarefas. Às vezes, ajuda a mãe nas tarefas de casa. Sua mãe trabalha fora, não? Não. Né? Só dentro de casa. Só cuida da família, né? Uhum. E não tem... atrito lá não, por exemplo, afinal de contas são duas sogras, além de duas avós, são duas sogras dentro de casa, né? O que é isso? Não tem atrito? Não, geralmente não, elas se dão bem, sim. Se dão muito bem, sim. Que bom, né? Acaba sendo uma família bem harmoniosa, isso é muito bom para a formação do adolescente, né, Regina? Essa diversidade, aliás, você já havia falado dessa diversidade, sim, né? Sim, eu acredito que sim. Hoje que ele me contou que mora com as duas avós, a mãe de sua mãe e a mãe de seu pai, e isso dá certo, hein? Dá certo. Não tem aquela de, meu filho, não sei o quê, meu filho gosta da camisa passa desse jeito, meu filho gosta do arroz temperado, não tem isso não? Um pouquinho só. Interessante, parece que as sogras das noras são mais exigentes que as sogras dos filhos. Quer dizer, parece que os filhos, elas acham que perderam o filho para a esposa, né? Sim. E no caso do contrário, não, ele ganhou, ganhou um filho, né? A que tem uma filha que casa está ganhando um filho. A que tem um filho que casa parece estar perdendo, né? É. Existe essa relação aí que às vezes dá um certo atrito, né? Pode ser que sim. Falando sobre esse assunto aqui de voz, eu me lembrei, a nossa escola ainda não faz isso, não sei se seria um projeto para o ano que vem. Mas aqui em Sete Lagoas já tem algumas escolas que fazem à tarde do vovô e da vovó. Ah, eu já vivi isso, na escola do meu neto. E é a melhor festa
que eu já participei dentro de uma instituição escolar. É, eu já fiz, já aconteceu isso comigo, o neto estava com 5 anos na pré-escola, então eu e a vovó fomos, fomos lá na festa, lugar de honra, você está lá, lugar reservado. E aí me deu um. Quer dizer, a gente. Tem aquele ditado apressado come cru, né? Eles estavam cantando, lá sentados lá, cantando, né? E começaram assim: eu te amo, vovó. Eu não falei mais pra eles: ah, é só vovó? Aí depois vem: eu te amo, vovô. Ah, tá vendo? Não deveria ter feito um juízo meio apressado, né? Mas eu acho interessante isso, né? Essa coisa de. Porque hoje acontece muito isso, de crianças serem educadas pelos avós, né? Sim. E acho isso bom, Rosaldo, para ajudar a criança a respeitar o idoso, né? Porque valorizar. Precisava instituir um estatuto para o idoso, não é obrigação da gente. Claro. Né? Nós estamos caminhando para esse lado e hoje já tem. Inclusive, nós levamos o presidente do Estatuto do Idoso aqui de Sete Lagoas para uma palestra na escola durante a Semana Municipal de Educação para a Vida, que foi fantástico, né? Sim. O Endo que participou, os meninos gostaram muito, mas eu acho que não tinha que criar um estatuto para respeitar o idoso da criança, não, isso é obrigação da gente, né? Quem sabe, né? Nós somos um país jovem ainda, né? De 515 anos. Quem sabe quando tiver 600 anos as coisas... Quem sabe, né? A gente aprende. Pois é. Quem sabe o Hendrik traz isso pra gente. Claro, a geração dele, acho que terá mais condição do que a nossa geração de fazer isso. Fazer as mudanças que o país precisa. Bom, chegamos ao final do programa. Regina, obrigado pela presença aqui. Muito obrigada pelo convite, Rosalvo. Estou muito feliz de estar aqui. Muito obrigada mesmo. Eu também. Gostei muito de fazer esse programa. O Hendrik, faltou uma pergunta, né? Você ainda falta um ano completar o ensino fundamental, depois vem o ensino médio, são 3 anos, e depois? Depois eu ainda estou pensando em qual profissão eu vou exercer. Porque eu ainda não sei se irei fazer engenharia ou medicina. São as duas áreas que eu estou procurando e pensando para o meu futuro. Para quem achar que medicina não tem relação com matemática, tem tudo a ver, viu, gente? Tem. Dá para encaixar matemática em tudo, né? Olha, parabéns por esse tanto de medalhas, por esse tanto de condecorações, de pão que você recebeu. Espero recebê-lo aqui, comemorando mais uma vitória brevemente. Obrigado. Recebemos aqui o Hendrik Oliveira Santana, tricampeão da Olimpíada Brasileira de Matemática da Escola Pública. Ele hoje é aluno da Escola Municipal Professor Galvão. Aqui a diretora Regina Aguiar e no primeiro bloco a professora de matemática Helena Batista. O Falando Sério de hoje fica por aqui. Temos um novo encontro com você na próxima semana. Até lá.